Fala pessoal, tudo bem? Sou o professor Marcão e vamos à correção do quiz. Tá aí pessoal, tudo lindo. Correção do quiz, assunto negação para o concurso da Polícia Civil Distrito Federal. Você pediu, nós atendemos. Tá aí pessoal, o quiz é voltado para o concurso da Polícia Civil Distrito Federal. Já começamos aí os trabalhos. Como eu falei, você pediu, nós atendemos. E hoje, às 21h30, né? 21h30, você é o nosso convidado. Faremos um mega aulão de lançamento do curso da Polícia Civil Distrito Federal Foco SESP-NB. Então, não perca esse aulão, vamos quebrar tudo. E já vou te avisando, esse aulão vai ser a correção da prova de escrivão, da última prova que o SESP realizou. Claro, né? Por mais que você já tenha assistido esse vídeo, você não assistiu a correção da prova com o método MPP, que é um sistema de aprendizagem, onde mostramos que qualquer pessoa é capaz de aprender raciocínio lógico. Então, hoje vamos acabar de vez com o medo que você tem do SESP-NB. Então, às 21h30, você é o nosso convidado. Já anota aí na sua agenda, vamos quebrar tudo. Legal? Beleza? Então, pessoal, sem mais, sem mais delongas, vamos dar início à nossa correção. Tá aqui as minhas redes sociais. Troca o like e sigo de volta. Tá aqui, ó, Marcão MPP. E agora vamos direto ao ponto. Tá aqui, ó, questãozinha do SESP. Olha aí, ó, vamos lá. A respeito de lógica proposicional, julguem o item que se segue. Então, pessoal, qual é a jogada aqui? Se ao analisarmos o item, a resposta for sim, significa para o SESP que o item está certo. Se ao analisarmos o item, quase que não sai aqui, é o inimigo agindo, a resposta for não, significa que o item está errado. Então, vamos analisar o item sobre negação. Olha que legal. A negação da proposição: um empresário tem atuação antieconômica ou antiética, pode ser expressa por: um empresário não tem atuação antieconômica ou não tem atuação antiética? Não. Não pode ser expressa. Por que, pessoal, não pode ser expressa por essa proposição? Vamos lá. Lembrando da regrinha da negação do ou. Qual é a regrinha para negar o ou, pessoal? Troca o ou pelo e. Troca o ou pelo e nega tudo. Só que aqui ele não trocou o ou pelo e. Ele manteve o ou na frase. Então, pessoal, pode ser expressa por? Não, não pode ser expressa. Apesar dele ter negado a frase, ele não trocou o conectivo. Então, pessoal, se a resposta for não, o item tá o quê, pessoal? Errado. Por que que esse item tá errado? Porque ele não trocou o ou pelo e. Para negar o ou, obrigatoriamente tem que ter essa troca. Então, pessoal, o item está errado. Simples assim, essa seria a resposta na provinha do SESP. Agora, pessoal, não vá embora. Por quê? Tenho mais um convite para fazer para vocês. Aqui embaixo, em algum lugar aqui embaixo, tem a semana, tem o link da Semana da Matemática e do Raciocínio Lógico MPP. Você não pode ficar de fora. Já rolou a primeira aula, né? E amanhã vai rolar a segunda aula, né? Vai estar rolando aí a segunda aula. Então você é o nosso convidado, e para participar é muito simples. Basta você clicar no link aqui embaixo e fazer uma pequena inscrição. Porque esses vídeos, eles são enviados
pelo e-mail. Então, necessariamente você, para assistir, né, a semana da matemática e do raciocínio lógico, tem que fazer a inscrição. Então, se você está afim, se você quer um empoderamento, se você quer acabar de vez com o drama, com o medo da matemática, clica aqui e faça a sua inscrição. Te aguardo lá na semana da matemática. E hoje à noite temos um mega aulão com a correção da prova da Polícia Civil e o lançamento do curso. Legal? Um forte abraço, fique com Deus. E matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu, pessoal. Um abraço.